Oh,
dessa alegria. Estou comentário. Um cheiro, Hermínio. Não há um falta aqui alguém para a nossa companhia. Ah, sim. A Isabel ainda aqui não chegou. A secretária fiel já mata a velha região. Meu irmão, agora sim. Eu estou aqui. E essa piada é para mim? O que é que tu queres dizer? Mariana, deixa-me. Porque o teu irmão está só a querer te evitar. Eu estou a pressentir, mas não o vai conseguir. Por? Porque eu sei dominar. Então ele ofendido ficou por não ter a liderança das empresas. Eu bem sei. Mas a Isabel mostrou que sem a confiança que eu nela depositei. E estou bem também. E a doença, este é o meu filho. E eu preciso de alguém que confie ao pé de mim. E tu nunca me provaste a tua fidelidade. Porque sempre duvidaste da minha felicidade. Desculpa-me, mas eu não vou deixar que neste momento haja algum ressentimento. Mas ainda não estranhou todo o seu afastamento. Se a vir poucas vezes, posso dizer até que ela muito pouco sabe. E só está cá duas vezes. E disseram que é órfão de mãe e de pai. É tão triste a ter vindo sem o amor da senhora. E até prefere comer sozinha. E eu não a levo a mal. Pois, foi um título pagou para ela poder estudar. Então depressa ganhou a minha casa no lugar. Faz por isso, meu irmão. Mas a tua inclinação foi sempre para chupar. Eu sabia que hoje acabavas com o meu filho. Meu rico irmão, tu pensavas que eu ia deixar de ser rica e fome passar. E só em ti investi. Para ti isto? Nos casinos a jogar, podes ficar descansado que isso não vou fazer. Desculpe, mas eu vou ter que sair. Agora estou descansado. Como é que eu vou pagar um casino? O hotel. Pois, quem te pode salvar só se for Isabel. Nem penses. Se eu vou ir a ela, não vai ser. Não, tu vais ter a dirigir o dinheiro que te arranjar. Sim. Não vou alimentar. Bem, peço-lhe um jeito. Se ela não quiser, então aí um remate será feito. E dá-lhe esta razão. Olha, mas não vou adiantar. Veremos amanhã. Ela não é, se calhar, o que pensa a tua irmã. Como te vejas, senhor? O que se passa por fora? Será recompensado. Sei a sua imensa dele. E por que não perguntar?
A menina sabe muito bem que sobre mim ela tem sempre a maior suspeição. Agora vai ter que tomar esta grande decisão. Não me vai desagradar. Depois de me conhecer, estou certo, vai ser dono do meu corpo. Senhor Tomé, isso não. Por tudo o que aqui já mostrou, o que eu vejo é que não alcanço o perigo muito bem. Já reparou que só eu sou a pessoa de confiança que a sua irmã tem? Pois bem, que fique a saber que eu nunca me vou vender, nem a si, nem a ninguém. Está a querer dizer que não se importa de ver a minha vida arruinada? Que não me vai salvar? Sim, só posso rezar. Não posso fazer mais nada. Vai se afaste bem esperto. Não perca a esperança, como tudo acaba assim. Mas aquilo que eu não quero é perder a confiança que a sua irmã tem em mim. Esta desgraça. Porque no seu caminho alguém o mesmo lutar.
tarefa. Mandei abaixar. Se faz, vou aprender. Consigo ter de paz. Ai, eu não tenho capacidade de lindas palavras ter. Para lhe agradecer a tua tão bondade. Sinto erros da erva. Para poder comer a comprar. Eu gostei tanto, mas tanto de si. E de ouvir de paz. Mariana, podes vir? Eu preciso de agora. Eu tenho que ir. Que Deus me pague.
Já me ajudaste? Claro. Só aqui vais para ninguém roubar. Ai, filho. Ai, filho. Não só a vida afoga, a bagalhela se entregar. Muito pior é a droga que até pode matar. Cala-te, velha ruína. Toque mais na droga. Se eu vivo assim, tu também és culpado. E a tua filha, vida? Como te tem andado? Nunca mais apareceu. Está muito bem a vida. Tenho o destino traçado muito diferente do teu. E tu? Onde tens de quarto? Ai, tenho-me consolado. Até me falaste que já existia. Coisas finas. Nem imaginas o que tem lá. E é fácil? É fácil deste altar? Ai, tu queres ir lá roubar? Claro. Aí é que dá-me coisas que com certeza podem deixar-me melhor. Mas primeiro pensa bem. E a tua irmã e tal? A minha irmã? O que faz ela então? Está lá a trabalhar. Onde é? Mas não faz mal. Eu não a vou encontrar. Será às 23 horas de amanhã que eu vou ir. Mas tu tens de me ajudar. Oh, rapaz, nem levas o meu platinho. Está bem que apanhar. Ninguém vai parar. Mas tu tens de sair as pessoas a voar. E se tem aí alguém? Quando tu não digas a ninguém, ou eu vou te voar. Tu, é que és a minha alegria, minha mãe. Ai, bom dia.
bem? Pura de arrat? Pois esta? Esta é a direção. A minha investigação não pode enganar-se nunca. Esta casa é horrorosa, acolchenta, não cheirosa, mas parece uma espelunca. O que é que o senhor quer? Para ficar surpresa. Falar com a mulher está cá com os afetos. Não procura uma senhora. A Isabel Amaral. Está cá. É natural. Não é aquilo que ela não. Senhor Tomé, é aqui? Até que enfim eu escolhi esta nova residência. Como deve imaginar, eu nunca faria morar num meio das licenças. Veja lá como fala. A minha irmã não ofenda. Que tal? Este senhor ouviu o meu pai. Ela está a protegê-la. E a isso me recomenda. Bem, tens, e é seu irmão. E eu? Sou a sua mãe. O que é que isso tem? Diga-me o que é que é. Eu já vi esta mulher. É ela, a do violino. O senhor aqui tão fino. O que é que vai fazer? Eu venho para conhecer esta casa, esta gente, e ver qual era o ambiente da minha Isabel. O senhor é muito cruel. A minha irmã não saber que esta é a sua casa. A família, do seu lado, nem tem mais poder. Vai pô-la na rua. E eu também irei matar. O senhor está sendo injusto. Repare bem. Foi para isso que veio aqui? Pois bem. Tudo o que está vindo, o meu irmão e a minha mãe, não fui eu que escolhi. Mas vou-lhe dizer que estou muito orgulhosa dela. E sabe porquê? Porque eu nunca vou fazer o que quer, senhor Tomé. Sabe? Que a lealdade nos ajuda a vencer? Pois bem, e a minha honestidade comigo há de morrer. Serei sempre como sou, uma pessoa desprovida de vaidade. Com a sua honestidade? Brava, uma família boa. Minha filha, eu agora por ti é que vou falar. Eu não saio embora sem nunca bem escutar o que ele vou dizer. Não, eu vou-me embora já. Tenho que sair daqui, deste ambiente infernal. Espera lá! Tira as mãos aí! Até me deixa cheirar mal! Eu vou-me afastar de si, mas a impressão que já me deu é que o cheiro que fica aí é muito melhor que o seu. De todos que aqui estão, sou talvez a mais sensata, ou dizer com razão, que por trás dessa gravata, desse ouro, dessa prata, se esconde um grande adamão. Quem lhe disse que eu vinha para me insinuar? E quem lhe disse? Que aqui fica onde é que mandar? Já tinha sido dizer. Mas eu não estou. Senhor Tomé, por favor, vá-se embora. Ele vai sair daqui para fora. Mas primeiro vou dizer porque a miséria que é que vem. A natureza me deu dom de saber voar. Por isso, tento amar tudo aqui que é meu. É a voz de um infeliz que abertamente me diz acreditar no destino. Mas eu sei que ele não concorda, porque não vale uma corda das que tem o meu violino. Vou-me embora! Nunca mais a esta espelunca hei de vir. E vai, feliz! Sais sem ninguém que me diga. Eu também penso nisso. E quero que chefe sejas uma das grandes senhoras. Porque só tu tens esse valor, minha filha. Eu peço. Que não estejas amanhã às 12 horas nessa casa. Por favor! Vou mal estar preparado. Por mim, serei sempre honesta, até à hora da morte. Isso é o que tu dizes?
Olha que as tuas raízes não me fazem muito. Mas tu vais-te calar? Sou a sabes vender. Mas olha, tu podes vender. Já deu para mudar nesta casa o meu empenho. Mas se calhar ainda há de pensar que com a família que eu tenho me podem influenciar. E eu não vi a roubar. Mas não me quero. Se tivesse mostrado a mim, já que a vida me rendeu.